pouco treino. Excellent. Thank you. Gringo. So gringo. Gostei. Pause. Primeiramente, boa noite, né, gente? Que eu não dei boa noite pra você. Ai, gente, tô muito linda, puta que pariu. Ai, gente, tô tão bad, belíssima, né? Não sou um bode, mas tô belíssima. E, segundamente, como é que vocês estão? Já comeram água hoje? Já beberam comida? Me preocupo com vocês e tenho uma novidade pra falar com vocês. Eu comprei, gente, a última cama desse quarto, né? E ainda não tirei as coisas daqui, né? Como vocês estão vendo, né? Que se Deus quiser e tudo der certo essa semana, eu vou continuar a minha casa, que ainda falta muita coisa. Falta a frente da minha casa pra fazer. Falta o portão pra me colocar ali. O box dos banheiros que eu não coisei. As privadas pra me trocar, que eu tenho que trocar essas privadas, né, gente? E o chuveiro do outro quarto que ainda não comprei. E esse daqui queimou por motivos óbvios, né? Que a fiação daqui tava toda errada. Essa aqui é a minha cama que eu comprei, da gente, pra esse quarto do meio. Caríssima, por isso meu fígado de rico. Quem amou, reage pra mim saber. Tá, gente? E é isso, quem vai dormir aqui, eu não sei, porque eu não quero ninguém na minha casa. Aí eu odeio visita, gente, me julguem. Vocês estão bem assim? Aí eu odeio. Pô, vem aqui em casa, eu quero logo que vá embora. Ai, amigos, desculpa, amigos, eu amo você. Mas eu tenho isso, não sei porquê. Minhão de pai, minhão, triminho. Minhão de pai, minhão, siminho, mãe, siminho. Siminho, mãe, siminho. E siminho, mãe. Que gente, eu queria comprar ovo da Páscoa. E ovo da Páscoa é da Cacau Show. Nunca comi ovo da Páscoa da Cacau Show. Nada da Cacau Show. A única coisa da Cacau Show que eu comi foi um lacreme. Que ainda foi com o dinheiro dos Pix que meus fãs mandaram pra mim. Pra vocês verem como era tão pobre. E esse ano eu queria comer o Lenuto. Lenuto. Acho que é assim que fala, com biquinho. Lenuto. Só que tá tão caro, gente. Vem um gás aí dentro, é? Vem um gás? Vem um bife de fígado na picanha? Que o Lula prometeu, faz o L. Que é o preço disso aí, gente. Pelo amor de Cristo. Vem, que saúde mental. Finalmente, né, depois de um ano, meus amigos e amigas, o álbum apocalíptico chegou. O álbum do aniversário de Annabelle, gente, que demorou um século pro fotógrafo entregar. Né, demorou um século e a gente pagou caríssimo. Eu vou falar mal mesmo, que nunca mais eu chamo ele. É pro senhor ver mesmo. E aí, gente, veio o álbum, né? Mas tá lindo, viu, fotógrafo? Não vou te chamar mais, mas tá lindo, viu? Eu gostei, mas também pelo preço que foi, era pra tá bonito mesmo, né? Cravejado de ouro e diamante. Vocês querem ver, gente? Vocês querem ver o álbum de Annabelle do aniversário dela? Gente, essa aqui é a Amora, tá? Ei, Amora! Ei, filha! Ei, mano! Oh, meu Deus, a coisa mais linda! Vem cá, filhinha, vem cá! Essa aqui é a Amora, a gente tá querendo levar ela pra morar lá com a gente, hein? Tia! Eu levo, gente, pra ir morar com a gente. Será que a Api vai deixar? Oh, meu Deus. Como será se ela tiver um filho com a Api? Como será que mostra nasce? O filhotinho dela, amiga. Olha o filho dela, gente. Que lindo, hein? Oh. Por que a cara dele tá toda assim? Sei lá. Que sarna, amigo. Que é isso aqui, manhã, que a senhora tá fazendo? É o quiabo, pra fazer o caju amanhã. É, amanhã já é? É amanhã, sexta-feira, da paixão. É? Amanhã já. Sexta-feira da paixão cai na sexta-feira? É. É? Pode cair em outra data, não sei, sexta-feira, hein? Cai toda sexta-feira, é? Toda sexta-feira. E o domingo de aleluia, cai que dia? Domingo. Domingo de aleluia?
Sábado de Páscoa. Não, sexta-feira de Páscoa, sábado da paixão, domingo de aleluia. É. É. E por que a gente comemora Páscoa amanhã? Ah, eu sei lá. E por que a senhora comemora? Bainha, nessa Páscoa eu quero comer carne, viu? Ah, mas na Páscoa eu como carne, não tem nada a ver. Por que não tem nada a ver amanhã? Porque não tem nada a ver, eu não pode comer carne amanhã. Se você quiser comer carne, se preocupe não, que eu vou fazer isso pra você. Mas amanhã aqui não pode mesmo. Na Páscoa, e se eu quiser comer carne amanhã? Faz mal, Júnior. Faz mal carne amarga. Faz mal por quê? Faz mal? Porque faz mal. Porque... Pô, passa falando mal da vida dos outros o ano todo, né? Uma desgraçada, vive com macho casado, pegando macho dos outros, tá? Não se dá bem com ninguém, né? Diz que é sincera demais, não. Você é chata. Aí me vem Semana Santa, não pode comer uma carne porque vai pro inferno. Tu vai pro inferno sozinha, né? Porque tu vai comer a carne, né? Vai pro inferno de tobogã. Tu vai pro inferno porque tu é ruim, miserável, é a podre. Viu? Língua de gravata. Todo mundo que não gosta de comer carne, é. Amanhã a senhora fofoqueira. Isso quer dizer que eu vou pro inferno também? Não, não sei, porque a senhora é fofoqueira. A senhora fala mal da vida de todo mundo. Eu não falo mal da vida de ninguém. Ah, a senhora fala sim. Aí porque chega, agora não tenho nada chega a falar da vida dos outros. Tem outro que fala da minha. Chega a Santa Ceia, a senhora diz que não pode comer carne, porque senão faz mal. Faz mal, porque eu tô pelos mais velhos, né, querido? Dentro da época do meu avô, da minha bisavó, que falava. Naquele tempo ainda, nem banho tomava, lavava os pés. Eu vou comer a minha carne. E vai tomar banho. E vou tomar meu banho. Não, eu não posso tomar banho, mas naquele tempo não tomava banho, eu lavava os pés. Gente, não vocês nada. Gostam de quiabo? Eu adoro quiabo, gente. Quiabada, uma coisa assim, ensopado de quiabo. Eu adoro, vocês gostam. Quem gosta, reage. Quem não gosta, chora. Eu amo. Cadê o café amanhã? Cadê a comida? Que eu só fico pela comida. Amanhã, tudo bom? Cadê o peixe já aqui, ó? Olha o peixe já aqui, gente. Ela tratando, fazendo as coisas. Meu Deus. Aí eu vim trazer o álcool pra ela ver. E ela tá dormindo. Gente, e olha como dorme, gente. Olha isso. Gente, parece uma cena de um crime. Oh, quando bota aquele negócio branco, parece aquela cena. Ei, Anabelle, acorda. Ei, Anabelle. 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 Ei. Anabelle, Anabelle. Ela não escuta aí, ô. Espia, espia. Espia. Ei, Anabelle. Ei, psiu. Ei, coisinha. Ei. Meu Deus. Ei! Acordou feliz. Acordou feliz. E ela se estresse, amiga. Teu álbum chegou. Vai pra piscina amanhã. Amanhã, bora pra piscina amanhã. E se estressa. Piscina amanhã. E se estressa e fica feliz. E se estressa e fica feliz. Olha, gente, o álbum já chegou com a cara dela aqui, né? E tu gostou? Pra quem não sabe, esse aqui é o nome verdadeiro de Anabelle, tá, gente? Tu gostou? Tá, mano? Bora pra primeira foto, né? Não, vou deixar tu abrir. Vai, abre tu. Abre tu que eu quero ver também. Vai. Eita! Nossa, aqui ficou bem modelo, bem né? Bem modelo. Bem modelo, oh, querida. Rindo na cara das invejosas. Na cara da sociedade, querida. Ela é a mãe dela, gente. Isso aqui é a mãe de Anabelle, tá? Que nem parece que é mãe. Que, olha que lindo. Amanhã nem parece mesmo. Agora o fotógrafo vai e me coloca as fotos do negócio da arrumação da festa. Pra quê? O diabo, tanta foto pra ele colocar. Vai colocar logo a foto logo da festa. Logo a formação. Vai, né? Cadê? Vai. Pode passar, Anabelle. Cadê? Ah! Oh! Que linda! Essa aqui ficou tudo. Tu nasceu pra ser modelo, mulher. Tu nasceu pra ser modelo. Olha, quer? Que é, você desumilde, vai xingar todos os pobres. Olha, ficou linda, né? Ficou linda, ela é muito fotogênica. Vai, Maria, vira. Vai, vai. Só quando ela quer, né? Porque tem uma hora que ela faz uma foto que parece uma psicopata. Ai, não vou! Olha, gente! Olha, gente! Olha, olha ela! Olha! Nossa, tudo! Tudo, tudo, né, gente? Tudo, aí, tudo. É onde, no boi, lá na festa touro, dela, olha! Touro. Ela montada no touro. Oh, meu Deus! Olha, ela! Foto comigo. É, Só botou você no quadradinho pequenininho. Quem pagou foi eu. Quem manda essa jossa sou eu.
só uma foto. Olha essa daqui. Essa, olha que linda, linda, gente. Quem amou essa daqui, reage. Ah, essa aqui quem amou, perfeita. Reage. Tá linda, perfeita. Tu gostou? Tu gostou? Gostou? Oh, que sorrisão. Ela amou. Vai, olha. Uma vaca montada noutra vaca. E uma bezerra no fundo. Bezerra. E é sobre. Gente, olha como minha irmã tava belíssima. Perfeito. Meu Deus, a bicha é bonita, modelo, né? Meu Deus do céu, a bicha é bonita demais, cara. Tudo não tava perfeita. Bonita? Não tava? Não tava mesmo? Não tava tá mesmo? Linda. Não tava show, mulher? Eu também achei muito linda, hein? Muito linda. Pra mim foi a melhor foto, foi essa daqui, ó. Melhor foto. Melhor foto. Essa aqui também tá bege, belíssima. Linda. Né, vamos cada passar sorrisão. Com a próxima. Aqui, ela é bem famosa, né, gente? Gente, você lembra do aniversário de Annabelle? Vai fazer um ano. Vai fazer um ano nada amanhã, foi recentemente. Agora em novembro. Qual? Não, foi em novembro, querida, tem muito tempo. Vai fazer um tempo. Qual o próximo tema da festa de Annabelle você quer que eu faça? Como eu quero fazer quer, de Annabelle mesmo. Como você quer, Maria? Annabelle, fala Annabelle. Como você quer? Vai fazer de Annabelle, é. Como eu estiver tudo perturbado, gente, eu vou fazer uma festa só de personagens de filme de terror. E vai Chuck, Annabelle, Boneco do Mal, Jason, tudo. Vocês querem? Quem quer reage muito a essa história aqui. Que ano passado ia fazer, amanhã não deixou. Mas esse ano eu vou fazer. Porque meus primos é babado. É o que eles são. Então cada um vai representar um. Boneco do Mal, vocês querem? Reage que eu faço a festa de Annabelle e de Annabelle. Mãe, eu vou fazer amanhã. Tudo. Vai ser tudo, vai parar a Feira de Santana, Bahia. Tem que ter aquelas fumaças assim, aquele pessoal. E entrada, ele chegando, ó. Aí, e vai tocar e vai tocar o Michael Jackson na é entrada. Bonito, Thriller. Muito legal. Tandararã. É. Tandararã. Aí, eles entrando. Ai, tô vendo tudo, vai ser tudo perfeito. Vocês querem?